O governo vai investir 1 um bilhão de reais na oferta de 190 mil vagas com a nova Política Nacional de Formação de Professores da Educação Básica. Uma das novidades é a implantação da residência pedagógica na segunda metade do curso, que vai trazer ganhos efetivos para a qualificação do professor e para o aprendizado dos alunos. O presidente Michel Temer participou da cerimônia de anúncio. Veja como foi. Primeiro, nós temos um diagnóstico. Esse diagnóstico é conhecido. Há uma, digamos assim, há uma clareza muito grande sobre a importância do professor para melhorar a qualidade da educação, para melhorar a qualidade da aprendizagem. Esse há pesquisas aqui no Brasil, no mundo inteiro, mostrando que provavelmente o fator que mais afeta a melhoria da qualidade é a formação de professor. E o que nós vemos no Brasil? Primeiro, resultados insuficientes tanto no ensino fundamental como no ensino médio. Aumento das desigualdades no aprendizado. Terceiro, uma qualidade. Baixa qualidade na formação de professores. Isso tem sido apontado por diferentes estudos e pesquisas nacionais, a respeito, inclusive, da dificuldade eh, da, na formação dos professores do ponto de vista dos currículos. Os currículos, em geral, são muito extensos, não oferecem atividades práticas, o que faz com que os futuros professores saiam das faculdades sem estarem devidamente, devidamente preparados para enfrentar a escola, a sala de aula. Poucos cursos com aprofundamento da formação na educação infantil e na etapa de alfabetização, que é uma etapa crucial para que a criança continue aprendendo ao longo da vida. E estágios curriculares sem planejamento e sem vinculação clara com as escolas. Na legislação há uma previsão de estágios curriculares e estágio supervisionado. No entanto, isso acaba se tornando, presidente, uma atividade mais burocrática. Em geral, as faculdades cumprem a lei, mas não, não há um processo realmente de interação entre teoria e prática. Quais são os princípios da política que o Ministério da Educação está propondo? Primeiro, o regime de colaboração, ou seja,. Agora, para desenvolver a política de formação, é preciso que haja um plano de trabalho conjunto entre a instituição formadora, o governo federal e os sistemas de ensino. Afinal de contas, os estados e municípios têm os alunos, têm as redes de ensino e é fundamental que haja essa articulação entre eles. Um fortalecimento das instâncias descentralizadas, né? Hoje Praticamente 85% dos alunos brasileiros frequentam as nossas escolas públicas em todo o país. Então, apenas 15% estão nas escolas particulares, na educação básica. Né? Terceiro ponto, uma visão sistêmica: ou seja, nós estamos olhando com a política tanto a formação inicial, como a formação continuada dos professores. A formação continuada é desenvolvida. Por várias secretarias do Ministério da Educação, como a Secretaria de Educação Básica, a Secadi, a CETEC, a SESU, enfim, várias secretarias do MEC estão envolvidas com a formação continuada. E aqui, hoje, estamos falando da formação inicial e da importância de ter uma proposta articulada. Outro ponto é a relação entre a instituição formadora com as redes de escolas, ponto que eu já destaquei. Um ponto muito importante é que a Base Nacional Comum Curricular é o tema unificador da política. Nós precisamos formar professores para que eles estejam preparados para a implementação da base. O mais relevante é a articulação entre teoria e prática. Em geral, o aluno sai da escola, da faculdade, sem nunca ter eh, conhecido o funcionamento de uma escola de educação básica, nem pública nem privada. Isso é o normal. Né? Então, agora, o que nós estamos propondo é que haja uma política que fortaleça a interação teoria e prática de tal modo que os futuros professores não só dominem o conteúdo daquilo que eles vão ensinar, que tenham um conhecimento pedagógico assim, pesado, forte, bem feito e que façam um estágio que funcione. Isso é a tendência no mundo inteiro. As melhores faculdades de formação de professores no mundo desenvolvem programas nessa direção. Uma proposta de política que valorize a inovação, principalmente a inovação curricular e a criatividade, porque, afinal de contas, as crianças estão cada vez mais digitais, convivendo com um mundo muito diferente daquele que, no, que orientou os cursos de formação de professores e o desenvolvimento humano integral. Qual é o investimento dos editais que estão sendo lançados hoje? Né? O Ministério da Educação está destinando um bilhão de reais para a política de formação inicial com essas três ações que envolvem a residência pedagógica, o PIBID e a Universidade Aberta do Brasil. Os três programas, eles compõem a, eu diria, a parte mais relevante da política inicial de formação de professores, enquanto há outras ações de formação continuada que estão distribuídas por outros órgãos do Ministério da Educação. Quais são os principais avanços? Primeiro, é, presidente, nós estamos é, oferecendo um aumento no número de beneficiados a curto prazo. Hoje existem é, 53 mil alunos que fazem o PIBID, que estão terminando o ciclo do PIBID. O PIBID é um ciclo de formação. Então, a cada edital, nós abrimos esse ciclo, quando termina o ciclo, está encerrado, abre-se um novo. Nós estamos abrindo agora um novo ciclo e estamos chegando a um número muito maior. De alunos que serão beneficiados uh, pelos programas. Segundo, uma universalização, esperamos né, que essa oferta a longo prazo possa ser universalizada e que permita uma reformulação do estágio. Supervisionado do, dos futuros professores em todo o país. É possível pensar em parcerias no futuro? Uma série de coisas. Estamos começando. Né? Depois, institucionalizar a articulação com as redes de ensino. Esse é um ponto muito importante. Os estados e municípios eh, reclamam. Constantemente do distanciamento que existe entre a instituição formadora, as faculdades e as escolas, as redes de ensino. Isso, secretários, professores, coordenadores pedagógicos. Há uma reclamação constante. E, por último, bolsas e outros benefícios para os participantes dos programas. Quais são as novidades? Né? Primeiro, o PIBID, que é o programa de iniciação à docência, é um programa que ocorre na primeira metade do curso. Ele afetará e será oferecido apenas para os alunos que estão nos dois primeiros anos do curso. Né? O objetivo é que, de fato, ele seja um programa de iniciação à docência. Que esses estudantes recebam a Bolsa e que eles tenham uma aproximação com a realidade escolar a partir do aprendizado que estão tendo nas faculdades, nas instituições formadoras, sobretudo considerando os fundamentos pedagógicos aos quais estão sendo submetidos, etc. O PIBID, então, se refere ao início do curso aos dois primeiros anos e compõe horas de atividades teórico-práticas para os alunos dos dois primeiros anos. A residência pedagógica ela dá segmento ao Pibid, ela ocorre na segunda metade do curso, compõe já as horas de estágio, os cursos de formação de professores. Eles prevêem é, 400 horas de estágio. Então essa residência pedagógica ela já na residência já está prevista a incorporação das 400 horas de estágio e os alunos terão oportunidade de fazer uma imersão dentro da escola, na unidade escolar. A diferença é que isso será feito a partir de um plano de trabalho entre a faculdade, a prefeitura ou a secretaria de educação, os professores com um plano de trabalho que permita com que tanto a, a, os coordenadores pedagógicos das secretarias como os tutores dos cursos de formação acompanhem o estágio do aluno e de fato possam aperfeiçoar a sua formação, né? então a residência pedagógica ela segue muito um modelo que é bastante conhecido no Canadá, nos Estados Unidos, na Austrália e muitos países, na Finlândia, né? embora ele por enquanto Estamos, assim, no primeiro momento, no lançamento do programa. Né? A residência pedagógica ela tem algumas características, até que eu vou passar uh, meio rápido, porque eu já uh, citei. Né? Primeiro, nós estamos falando apenas de estágio em escolas públicas. As particulares, por enquanto, não estão uh, integrando o programa. Segundo, uma participação de toda a comunidade escolar. Tanto a, a comunidade das escolas, como a comunidade das faculdades de formação, como das secretarias de educação. Terceiro ponto, a melhoria dos, da aprendizagem dos alunos. Essa é uma demanda permanente dos, dos secretários municipais estaduais que, em geral, a formação de professores não observa, não olha. Os resultados das avaliações. O Ministério da Educação, o INEP, tem uma série de avaliações, e essas avaliações não são levadas em conta nos cursos de formação. E a criação de uma cultura de formação docente que entenda que a escola é o locus de formação. Se o hospital é o locus de formação do futuro médico, a escola é o locus de formação do futuro professor. Né? Em relação às instituições de ensino superior e às redes, primeiro, estabelecer uma relação horizontal, com planejamento e gestão compartilhada das atividades do programa, utilização da educação à distância para apoiar a formação de todos os atores, acompanhamento pela rede do desempenho dos estudantes. E pelas instituições de ensino superior da formação prática dos docentes. A residência pedagógica ela tem um ciclo de formação que, é, que se estende por 18 meses. Esse ciclo de formação, durante os 18 meses, os alunos receberão as, as suas bolsas e os professores coordenadores terão apoio para fazer o acompanhamento dos alunos. E na residência pedagógica, nós temos, primeiro, a formação dos professores de educação básica e preparação dos residentes. Segundo, um, um plano conjunto de atividades. A ambientação, um acolhimento dos residentes que estão chegando às escolas. A imersão dos residentes nas escolas. E a avaliação e socialização dos resultados. Por fim. Nós temos aqui a abrangência do programa e o cronograma, de, agora, de implantação. Né? Nós estamos lançando 45 mil vagas para o PIBID, que é a Iniciação à Docência, 45 mil vagas para a Residência Pedagógica, para os dois anos finais, e 100 mil vagas para a Universidade Aberta do Brasil, presidente Ki deverá dar muita ênfase à formação dos futuros professores em relação à sua preparação para entender, compreender e dar aula a partir da Base Nacional Comum Curricular. Então a Base Nacional Comum Curricular, ela é a grande referência para a Universidade Aberta do Brasil. Esses três programas estão na CAPES. Presidente da CAPES, Abílio Baeta Neves, na diretoria do professor Carlos Lenusa. Todos esses programas terão início agora em agosto desse ano e o total de recursos é de um bilhão de reais. Muito obrigado. Neste momento, ouviremos o ministro de Estado da Educação, Mendonça Filho. A professora Marinês já teve a oportunidade de descrever com muita competência e habilidade todo o roteiro e tudo aquilo que embasou a apresentação dos programas que focam a formação de professores no Brasil. Eu diria, presidente, que, num prazo inferior a dois anos, nós estamos aí consolidando políticas públicas muito fiéis àquilo que foi planejado desde o início da nossa gestão frente do Ministério da Educação, que tinha como base algumas iniciativas e alguns projetos importantes que eu queria relembrar de forma muito rápida: a base nacional comum curricular, que já vinha de um processo construtivo. Das gestões anteriores e que nós tivemos a honra e o privilégio de finalizar a etapa, ou as etapas da educação infantil até o final do fundamental, sendo homologado, recent, homologada recentemente aqui no, no próprio Palácio do Planalto, e que permitirá uma maior homogeneização dos currículos no Brasil, das redes de educação, tanto públicas como privadas, tendo como base eh, os objetivos de aprendizagem para todas as crianças e jovens do Brasil. Concluiremos a etapa que de respeito à base nacional do ensino médio ainda neste mês de março, quando espero entregar ao Conselho Nacional de Educação a nossa proposta para a base nacional que será deliberada pelo conselho e depois retornará para a homologação pelo Ministério da Educação, o que é um fato histórico marcante na educação do Brasil que nunca teve uma base curricular definida. Uma outra política pública que o próprio presidente me indagava e sempre se mostra orgulhoso dela de respeito ao estímulo à educação em tempo integral eu dizia ao presidente há pouco que na educação pública brasileira, ao longo de toda a história do Brasil, nós chegamos perto de 300 mil matrículas em tempo integral na rede pública, o que é um número pouco expressivo diante de quase 8 milhões de matrículas da educação de nível médio do Brasil. E do próprio compromisso do Plano Nacional de Educação, que estabelece 25% como meta a ser atingida. Alguns estados conseguiram êxito, sempre cultivo o hábito de lembrar isso, inclusive Pernambuco, meu estado. Outros, com sucesso recente, como é o caso do Ceará e o Espírito Santo, do governador Paulo Artung. Mas o seu governo lançou uma política pública que assegurará 500 mil novas matrículas de educação em tempo integral. São jovens, serão. Atendidos, acolhidos num ambiente escolar de melhor qualidade, com a educação de melhor qualidade, protegidos diante até de um quadro de flagelo que vive parte da juventude brasileira no mar de violência que toma conta das médias e grandes cidades do Brasil. O mundo desenvolvido há muito tempo aprendeu que estudar em tempo integral faz a diferença. E esse é um caminho que o Brasil precisa percorrer. Um outro ponto, a reforma do ensino médio. Muito bem lembrado por Vossa Excelência nos vários discursos, que é um marco também histórico e que coloca o Brasil de forma integrada às principais nações do mundo, em conceitos como flexibilidade, autonomia dos alunos e de estudantes. Na definição do seu próprio itinerário formativo e foco e estímulo também à educação técnica. Por fim, temos o ato que celebramos hoje, e mais um outro ato que eu espero lançar nos próximos dias ao lado do presidente Temer. Nos próximos dias, lançaremos uma política de fortalecimento da alfabetização, que é uma chave muito importante para assegurar um bom desempenho para os alunos, ainda crianças. Crianças bem alfabetizadas têm assegurado um futuro diferenciado. Crianças mal alfabetizadas têm estreitado o seu caminho com relação ao futuro. E essa política vai ser lançada brevemente. Revivendo e revigorando políticas já consagradas e ampliando iniciativas no campo da alfabetização, que é realmente algo fundamental para que a gente possa avançar com relação ao futuro da educação no Brasil. E, por fim, a formação de professores, que, como foi bem explanado pela professora Maria Helena Guimarães Castro, tem uma nova política lançada hoje aqui que é a política que agrega o PIBID que já existia, que foi aprimorado, que incorpora uma maior participação de universidades e prefeituras e governos estaduais, antes era um diálogo restrito entre o MEC e as universidades. Hoje a gente envolve mais fortemente também as secretarias municipais e estaduais de educação, fazendo com que o PIBID tenha maior eficácia, melhor desempenho. E também lançando a residência pedagógica, que será, por certo, uma experiência muito positiva. Nos anos finais de formação do professor, eles terão a vivência, a sala de aula, a experiência com professores já tarimbados, para usar a linguagem mais comum tendo ganhos efetivos que contribuirão para a melhora do desempenho dos alunos dentro da sala de aula. Poderia lembrar também dois outros grandes marcos na nossa gestão, a questão do Enem, cujo comando e a responsabilidade maior recai sobre o Inep, a liderança da professora Maria Inês Fini, com importantes mudanças, que contaram com grande aprovação dos jovens do Brasil. E que nós brevemente lançaremos o edital do ENEM 2018 com ainda outras novidades, ampliando o leque de inovações e de melhorias na aplicação do ENEM, que é um patrimônio nacional. E o novo Fies que Conta, inclusive, hoje com o um processo de aplicação de alunos, que, pelo resultado que eu tenho acompanhado até aqui, presidente, mostra claramente um sucesso absoluto, em termos um de inscrição de instituições de ensino, universidades e faculdades privadas, e principalmente alunos procurando o acesso ao novo Fiéis sustentável, responsável e atendendo aos mais pobres, como é a obrigação de qualquer governo. Então, eu fico muito orgulhoso, quero dizer, a Vossa Excelência, de poder oferecer um pouco da minha contribuição em favor de transformações efetivas numa área fundamental para que o Brasil possa ser um país digno, decente para todos. Sei que nenhum governo isoladamente e num prazo muito curto terá a missão de fazer com que nós tenhamos a, re a revolução educacional que o Brasil precisa essa é uma política pública cujos resultados aparecem normalmente no médio e longo prazo mas se houver foco planejamento dedicação de todos e união de todos evidentemente os objetivos serão alcançados então eu quero aqui em nome de todo o ministério da educação agradecer a confiança de vossa excelência mais uma vez e agradecer sobretudo a equipe e os quadros qualificados do ministério da educação que sempre contribuem para que a gente possa garantir passos importantes naquilo que diz respeito a avanços na educação do nosso querido Brasil muito obrigado pela oportunidade. Senhoras e senhores, com a palavra o presidente da República, Michel Temer. Quero dizer que ah, é sempre uma satisfação anunciar investimentos para educação. Como puderam perceber, hoje nós estamos destinando mais de um bilhão de reais para a formação de professores. Medida, como também puderam perceber, que vem somar-se ao muito que o nosso governo, por meio do Ministério da Educação, tem realizado em favor do sistema educacional. A, para dizer uma obviedade, né, a formação de crianças e jovens é, na verdade, o grande alicerce. Para uma economia próspera, para uma democracia vibrante e para uma cidadania plena. Daí, naturalmente, o empenho que todos temos em modernizar a educação ah, no nosso país. Ah, a, a chamada Base Nacional Curricular, na verdade, com ela ah, definiu-se o conteúdo de todos a que todos os alunos têm eh, direito na educação básica, seja na escola pública, seja na escola eh, particular. Qual a reforma do ensino médio, não é Mendonça, convenhamos, eu tenho repetidamente dito isso há mais de 20 anos, que se ansiava pela reforma do ensino médio. E, na verdade, quando Mendonça chegou ao Ministério, trouxe-me a hipótese de realizarmos a reforma do ensino médio. Que nós resolvemos fazer por medida provisória, por uma razão é, singelíssima. É que, ao longo desses 20 anos, eu me recordo, fui presidente da Câmara pela primeira vez em 1997, já se falava na reforma do ensino médio. Inúmeros projetos foram apresentados, mas não foram, embora amplamente discutidos, não foram levados adiante. Então, combinamos, né? faríamos por medida provisória. É, e esta medida provisória também, ao longo do tempo, praticamente seis meses, com os intervalos todos, né, também foi amplamente discutida. E hoje, em várias, várias reuniões que já fizemos aqui no Palácio, verifica-se com a presença de secretários de educação de todo o país a aprovação de mais de 90% do setor educacional. Portanto, nós demos. Aos nossos jovens, com a reforma do ensino médio, eh, opções né, para perseguir a sua vocação e para melhor enfrentar o mercado eh, de trabalho. Ah, o Mendonça mencionou a ampliação eh, da escola em tempo integral quando se oferece aos nossos jovens carga horária semelhante à dos países mais desenvolvidos. Eu até confesso, o Mendonça, lá em Davos, estava no meu discurso que nós estávamos criando aqui mais de 500 mil vagas não é? no ensino integral. E alguém me disse: olha, não diga isso aqui, porque aqui na Europa, nos países desenvolvidos, todos têm escola em tempo integral. Então eu modifiquei um pouco para dizer que graças ao nosso ministro da Educação e à sua equipe, nós estávamos perfilando a tese. Dos países mais desenvolvidos, instalando não é, as, as escolas em tempo integral. que é interessante aqui no país, a escola em tempo integral, ela tem duas vertentes. Uma primeira delas, naturalmente, é o ensino, porque o aluno vai se dedicar o dia todo a, a, a obter conhecimentos. Mas também tem um significado social muito grande. Num país ainda carente como o nosso, a escola em tempo integral significa, de alguma maneira, uma alimentação para o aluno. O aluno mais carente vai receber uma alimentação eh, na escola. Né? E, e com isso tudo, eh, eu, o Mendonça, eu, eu tenho muito orgulho de tê-los tido eh, no Ministério, porque de fora a parte, tudo aquilo que fizemos ao longo do tempo, e de vez em quando, ontem até eu dizia para o Ricardo Barros, que foi, que homenageou médicos, mas que eu percebi que foi amplamente homenageado igualmente pelos médicos. Eu disse: olha, Ricardo, enquanto todos falavam, e disse: é interessante no governo. Eu, enquanto vocês falavam, eu imaginei o seguinte interessante na economia: nós acertamos nas nossas escolhas, não é? Não preciso dizer o que aconteceu na economia neste ano e nove meses de governo, não é? Vamos falar da inflação, dos juros e outras tantas vitórias obtidas eh, na economia. Mas também, ao lado da economia, eu posso mencionar, eh, dizia eu, podia relembrar do, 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 da, do Ministério da Agricultura, que teve safra recorde no ano passado, e com o trabalho do Blairo Margin, uma safra ainda maior prevista eh, neste ano. Não preciso falar do Ministério do Meio Ambiente. É interessante, muitas e muitas vezes. Dizem, e eu registrei muito num relato que o Zequinha Sarney, que o ministro Sarney Filho, nos fez há poucos dias, mostrando a evolução na área do meio ambiente. Só neste período uh, caiu 16% o desmatamento no nosso país. Áreas como, por exemplo, os senhores e as senhoras devem conhecer, aqui a Chapada dos Veadeiros, nós aumentamos em 400%. A Chapada dos Viadeiros, De igual maneira, a chamada Reserva Biológica, lá no Rio de Janeiro, aumentamos em mais de 400%. E agora estamos fechando, na área do meio ambiente, com o apoio da Marinha, a preservação de áreas das ilhas lá de São Paulo, São Paulo, São Pedro e. São Paulo e São Pedro, não? É. é. E a Ilha Trindade, ampliando, portanto, a área do meio ambiente também é, na, questão, na questão marinha, né? É, se eu mencionar o caso. Do, das cidades, Ministério das Cidades, foram milhares de casas entregues no ano passado e 6.500 650 mil casas neste ano, não é? Então eu digo interessante, eu acertei com todos, mas aqui eu posso dizer ao Mendonça, eu acho que eu acertei mais foi indicando o Mendonça <laughs> para Ministro da Educação. <laughs> Vocês sabem que o governo não se faz por meio do presidente da República, não é? Nós temos muito aqui no Brasil uma visão muito centralizadora. Nós achamos sempre que, primeiro, devemos centralizar todos os serviços na União e, segundo, se possível, na figura do presidente da República. Mas o presidente da República só tem sucesso se tiver é, ministros que com ele colaborem. A máquina pública é que, na verdade, dá. O prestígio ao governo. Então, eu quero também, assim como o Mendonça e a Maria Helena mencionaram o que nós pudemos fazer no governo, eu quero agradecer a eles, porque o sucesso que nós tivemos na educação deve-se a todos os senhores e senhoras, naturalmente, que são aqueles que militam, que labutam na educação, mas particularmente aos seus dirigentes que estão aqui adiante e a quem eu peço, naturalmente, um calorosíssimo aplauso.